Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou Felipe Aretax, professor de história, e hoje eu vim mais uma vez conversar com os nonos anos. Gente, é o seguinte: na nossa aula passada eu falei com vocês, falei para vocês sobre a era Vargas, né? A segunda parte. Deixei um desafio para vocês. O gabarito daquele desafio é a letra A. Hoje nós vamos falar sobre um assunto que é extremamente instigante dentro da história, tá? Ah, mas ele também é muito complexo e por isso eu, quero, eu preciso que vocês prestem bastante atenção na nossa aula de hoje. Simbora? Vamos lá, simbora para o slide. Olha só! Para a gente poder entender um pouco sobre a Revolução Russa e os seus antecedentes, é interessante que a gente possa falar sobre o contexto, contexto histórico. Como é que o Império Russo estava se organizando na passagem do século XIX para o século XX? Então, ó, no final do século XIX, o Império Russo era o maior território do mundo, com cerca de 22,4 milhões de quilômetros quadrados. Um território tão grande que abarcava tanto a Europa como a Ásia, e abrigava uma população de cerca de 150 milhões de habitantes. É, habitantes que tinham de grupos étnicos completamente diferentes e linguísticos também. O regime político era a monarquia absolutista e todo o poder estava concentrado nas mãos do czar ou Tzar, que em russo significa césar. Galera, vem aqui para mim. Ó, é, enquanto que neste momento, durante o século XIX Boa parte dos países da Europa Ocidental já haviam passado para a monarquia constitucional ou para a república. A Rússia, o Império Russo, ainda continua, continuava aprisionado uh, uh, no antigo regime, no né, regime absolutista, ok? Volta para o slide, ó. De 1613 a 1917, o Império Russo ele foi governado pelos quizares da Dinastia Roma Nova. Então são 300 anos mais ou menos aí de governo de uma única dinastia. O último czar russo do Império Russo é esse que está na imagem que vocês estão vendo aí. É o Nicolau II. E aí é essa imagem que contém toda a família dele. Ok? Gente, vê. A família imperial vivia nesse conglomerado de palácios aí. Né, que era a burocracia da administração do Império, né, que é chamado do Hermitage Estatal. Ah, o, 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 o imperador e sua família vivia nesse, nesse uh, palácio maior que, era, que é o Palácio de Inverno. Percebam como essa, estru essa estrutura é tão pomposa, muito diferente de como a população russa vivia nesse período. Então, do lado direito aqui eu trago para vocês uma imagem do Hermitage hoje, né, que Hoje é, é um, um ambiente de arte lá na Rússia, certo? Então, ó, vamos falar sobre a economia e a sociedade. Durante a vigência do regime imperial, a economia russa era predominantemente agrícola. Galera, chega aqui para mim. Vejam só, até 1861 a, a sociedade russa vivia num regime servil, um regime de trabalho servil, ou seja, é como se a Rússia, em pleno na passagem do século XIX para o século XX, vivesse numa sociedade feudal, certo? Vamos embora para o slide, ó. 80% da população era formada por camponeses, que em Russo significa mujiks. Os outros 20% era formada uma pequeníssima parte pela nobreza rural, que em Russo significa os boiardos, eh, e, era, e, e era essa nobreza junto com a família imperial e os membros da Igreja Ortodoxa, certo? A Igreja Católica Ortodoxa Russa, que detinham grandes privilégios e a maior parte das terras na Rússia, tá? Um outro pedaço era de pequenos proprietários rurais chamados kulaks e um outro ainda pequeno pedaço de operários urbanos. Então, ó, o Império começou a se industrializar durante o governo do czar Nicolau II. Entre 1894 e 1917, vem aqui para mim, galera. Vê só. É, durante o governo de Nicolau II, é, essa industrialização ela vai acontecer a partir de empréstimos das, de algumas das principais potências capitalistas da Europa Ocidental, como, por exemplo, a Alemanha, a França e a Bélgica. E esse aporte financeiro estrangeiro, ele não se deu de forma homogênea em todo o território Russo. Ah, o imperador Nicolau II, ele vai colocar, é, ele vai aplicar todo esse dinheiro nas cidades mais populosas, como, por exemplo, Moscou, São Petersburgo, Odessa e Kiev, ok? Vem pra cá. Ó, essa industrialização, porém, não beneficiou igualmente a todos, o que permitiu a disseminação de ideias filosóficas e políticas e econômicas contrários ao capitalismo, especialmente nos meios operários e intelectuais russos. E aqui a gente está falando principalmente do marxismo. Tá? Então vamos destrinchar um pouquinho sobre essas correntes filosóficas que estavam ali se disseminando entre os operários e sobre os políticos e sobre o meio intelectual na Rússia. Ó, ao longo do século XIX. As lutas dos trabalhadores contra o capitalismo inspiraram diversas correntes de pensamento que defendiam a criação de uma sociedade mais justa, sem desigualdade e miséria. Gente, eu fiz questão de trazer para vocês um quadrinho aí, como vocês estão percebendo, super simples e didático para a gente perceber a diferenciação entre ah, essas várias correntes filosóficas, ok? Vem aqui para o quadro para você entender melhor, ó. Socialismo utópico. O que é que defendia o socialismo utópico? A construção de uma sociedade livre de desigualdades sociais. Seus pensadores? Claude Saint-Simon, Louis Blanc, Charles Fourier, entre outros. Socialismo marxista ou socialismo científico? Presta bastante atenção nisso, porque é essa ideologia política que vai se disseminar em todo o ah. ambiente europeu entre o século XIX e o século XX. Tá? Então, defendia... Uma sociedade mais igualitária ou socialista, construída com a eliminação da propriedade privada e a união dos operários contra a burguesia, tomando o poder por meio de uma revolução. Seus principais pensadores, Karl Marx e Friedrich Engels. E por fim, o, anarquia, o anarquismo, perdão, que defendia a destruição de todas as formas de opressão, sejam elas exercidas pelo Estado, pela propriedade privada ou pela família. Pensadores, Mikhail Bakunin, Kropotkin, entre outros, certo? Ok, falado isso, a gente precisa entender o seguinte, que em 1904, a Rússia, como a boa parte das potências capitalistas europeias, é, na passagem do século XIX para o século XX, elas vão se envolver na corrida imperialista, né, que buscavam territórios na África e na Ásia. E a Rússia, o Império Russo, também vai fazer isso em territórios ali asiáticos, tá? E em 1904 vai acontecer uma guerra. Vem aqui pro slide, ó. Em 1904, o Império Russo envolveu-se na competição imperialista por mercados na Ásia. É a guerra russo-japonesa. A Rússia e o Japão vão disputar o território da Manchúria e da Coreia, certo? Ah... Só que o exército russo ele não era bem preparado, ele não, não tinha tecnologia militar ah, tão avançada para a época quanto a japonesa tinha. E isso vai, vai, vai fazer com que o exército russo ele, é, tivesse baixas frequentes durante a guerra. Somado-se a isso, é importante pensar o seguinte, galera: vem para cá. É, que ah, dentro da Rússia, como existia. 80% da população vivia na miséria, vivia sem ter o que comer e passando bastante frio, vai se somar um, um momento ali de efervescência tá? e revolta dentro uh, da sociedade russa. Se embora para cá para o slide, ó. a criação em 1905 de um conselho geral dos trabalhadores em luto, chamados sovietes, e são esses sovietes que vão organizar uma explosão de uma greve operária em São Petersburgo. Ainda em 1905, reprimida violentamente pela guarda quizarista. Um episódio que ficou conhecido como Domingo Sangrento, que é esta imagem que está aí para vocês da guarda quizarista, certo? Oprimindo os trabalhadores que pacificamente foram marchar em direção ao Palácio de Inverno, né? levando suas reivindicações, e a guarda quizarista avançou em cima ah, dos, eh, dos trabalhadores. Esse episódio dos trabalhadores... É, é, do Domingo Sangrento, é, desenvolveu uma consequência muito interessante dentro da sociedade russa, que foi o seguinte, ah, os sovietes, eles não deixaram por menos, né? não deixaram por menos. E outros grupos de trabalhadores, como por exemplo os marinheiros e alguns soldados do exército, também vão começar a se rebelar contra, é, com relação a essa opressão sofrida pela sociedade. Vem aqui para o slide. E aí a gente vai falar sobre o episódio do Encouraçado. Encouraçado, galera, é um navio de guerra, tá? Um navio de guerra mais fortalecido, tá? Mais robusto. Então, ó, o massacre realizado em frente ao Palácio de Inverno desencadeou uma onda de protestos, greves e levantes pelas principais cidades russas. O Levante dos Marinheiros e o episódio do Encouraçado Potequim foi é, um desses episódios mais marcantes. Tá? E, e surtiu efeito porque uh, os marinheiros conseguiram fazer com que Nicolau II assinasse o tratado de Portsmouth que fazia com que uh, o Império Russo saísse da guerra contra os japoneses e que uh, Nicolau II pudesse convocar a Duma a Duma galera era uma espécie de assembleia nacional a russa tá eu trouxe para vocês aqui, que vocês estão vendo no duas imagens. Uma imagem certa do filme, né? e aqui o cartaz do filme de Sergei Eisenstein, né? O Encoraçado Potequim, que é um clássico da cinematografia russa do começo do século XX. Tá? Percebam, ó, seguinte: se os sovietes, né, essa organização dos trabalhadores, é, eles despontam inicialmente como um primeiro núcleo de oposição ao kizarismo. Ali também, naquele momento, certo? Principalmente ali a partir de 1898, vai surgir um outro polo de oposição, que é a construção de um partido em que os trabalhadores intelectuais russos eles vão se organizar né, em oposição ao quizarismo. E é sobre isso que a gente vai ver agora no slide. Ó, nesse contexto de revoltas populares, os partidos políticos e os soviéticos de trabalhadores tornaram-se uh, uma nova forma de pressão contra o regime quizarista. Presta bastante atenção nisso, tá galera? Ó, fundado em 1898, o Partido Operário Social Democrata Russo, Partido Operário Social Democrata Russo, passou então a organizar os ideais socialistas e trabalhistas da população russa. E mais uma vez, eu fiz questão de construir para vocês uma tabelinha com a imagem aí desses caras, dos principais líderes, e é muito importante que você perceba essa diferenciação agora. Porque é a partir daqui que a gente vai entender então como se deu todo o processo da Revolução Russa. Vem para cá, ó. O Partido Operário Social-Democrata Russo, ele estava dividido internamente em dois blocos de pensamentos, os chamados bolcheviks, que em russo significa maioria, e os chamados mencheviques, que em russo significa minoria, tá? Então os principais líderes. Dos bolcheviques, o Vladimir Ulianov, o, o famoso Lenin. Olha o rosto do danado aí, tá? Dos Mensheviques, o líder era o Julius Martov. É, só que ele também dividia nesse momento essa, essa liderança com Plekhanov, tá? Olha o rosto dele aí. Presta atenção nesse objetivo, tá? Dos Bolcheviques, conquistar o poder por meio da revolução socialista. Os mencheviques, qual era o objetivo? Conquistar o poder? Aliando-se com a burguesia e obtendo a maioria no parlamento, vem para cá, galera. Seguinte: a diferenciação entre bolcheviques e mencheviques é, em essência: era o seguinte: os bolcheviques queriam a revolução socialista, chegar ao socialismo através da uma revolução dos trabalhadores, os mencheviques queriam alcançar o socialismo através de reformas, certo? Reformas políticas ainda dentro do sistema capitalista, ok? Vamos para o slide. Ó, em 1914 vocês sabem despontou dentro da Europa a primeira Guerra Mundial, que vai de 1914 até 1918, né? Os combates vão de 14 a 18. Só que a guerra ela acaba de fato em 19 com a assinatura do Tratado de Paris, né? o Tratado de Versalhes. E a Rússia como um das uma das potências que estavam despontando na Europa naquele momento, ela vai se lançar também na guerra. Então, em 1914, decidida a controlar o acesso do Mar Mediterrâneo pelo Mar Negro, a Rússia quizarista entrou na Primeira Guerra Mundial. Foi um passo é, em falso, galera. Tá? Então, ó, o, primeiro, o Império Russo, perdão, lançou contra os alemães cerca de 13 milhões de soldados, então um contingente de soldados enorme. Só que uh, um, um, um exército que estava completamente destreinado, como eu disse a vocês, é, não tinha a tecnologia militar desenvolvida, então cerca de mais ou menos 1,7 milhões de soldados morreram nessa guerra, tá? E o resultado foi uma grande tragédia. Uma tragédia, galera, que vai pressionar toda a sociedade russa, tá? Para uh, fazer oposição ao quisarismo, tá? Gente! a gente finalizar, vamos revisar os conceitos, ó. A gente falou sobre quisarismo, economia agrícola e força de trabalho servil, as correntes socialistas, falamos sobre o episódio do Domingo Sangrento e vimos especialmente a diferenciação entre bolcheviques e mencheviques. Seguinte, galera. Deixo para vocês aí um desafio, como em todas as aulas, um desafio super simples. Se você prestou atenção no que eu falei agora, você com certeza vai conseguir a desenrolar esse desafio, ok? Meus queridos, eu vejo vocês na próxima aula, certo? Fiquem com um grande abraço. Até mais.